Melhor por lá mesmo. Aí eu peguei, fui lá na rasura, pulei e tinha um poção, saca? E eu não pulei, eu tinha que ter pulado mais pra longe. Só que eu tô com o joelho machucado, eu peguei e desci. Aí eu desci na fervura. Aí eu só dei uma nadadinha tranquilo, porque eu tava vendo o ponto futuro. Aí ali tem uma fenda fora a fora. Que a água vem, aquela água é. Que você tá vindo ali, ó, vem toda daquela água lá. O tanto de água tem lá em cima, o tanto que tem aqui embaixo. Ela vem aqui tipo fosse um canal, saca? Esse canal me puxou. A hora que eu falei, vem por aqui, vem aí não, o canal já tinha me puxado. Eu tinha que foi me dar a mão, eu peguei o pé dele. Quando eu peguei o pé dele, eu pedi ajuda, ajuda. Aí ele foi pra me dar a mão,
Eu peguei, não alcançou, né? Porque é muito escorregadio. Fui, peguei no pé dele. Quando eu peguei o pé dele escorregou. Aí eu soltei. Assim, eu vou levar ele comigo. Nunca pensei nisso. Aí eu disse, na hora que eu disse, eu pensei, eu vou morrer, porque era uma fenda, né? Aí já bati, não peguei pedra, não peguei nada, meu irmão. Já saí em posição de corredeira aqui, ó. Já saí fazendo assim pra ele, porque ele já pintou, pensei, vai fazer uma merda. Você lá. Desceu essa segunda? Desci, lógico, eu vou deixar só pela metade. Ué, eu sou homem pra fazer isso, rapaz. Aí, rapaz, é o que eu já disse, vai ser, o cara vai sair louco, vai começar a pitar, vai sair como vai acontecer outra merda, né? É. Eu já disse fazendo isso aqui, ó. Aí eu já pulei e caí de novo naquela bolha lá, ó. Pegou em pedra? Hã? Pegou em pedra? Nada, meu filho. Ué, então a linha pra descer de caiaque é que você fez, ué. Ah, eu não sei, né? Lá eu já fiz a minha linha. Eu não gosto de repetir corredeira.